Agora vamos chamar eh, Rogério Mariano, que hablará sobre engenharia de tráfico centralizada com PCE. Ro Rogério é conhecido em la comunidade, já foi chair de, de Lacnog e agora é eh, diretor de planeamento de redes em Asion. Technologies yes chair the Brazil Peering Forum. Adelante um, okay, folks. Um, first and good afternoon. And I'm going my presentation Portuguese, please, and use the translators. Um, para os amigos, vai ser minha apresentação em português, então, por favor, que utilizem os tradutores. Bom, uh, primeiro, meu nome é Rogério Mariano, eu trabalho numa CDN no Brasil chamada Asian, é, pertenço a um grupo de NOG no Brasil chamado Brasil Impiring Forum, atuo, atuo dentro de uma task force de SDN e SDX. E a ideia aqui para vocês é, a gente tem um tempo curto, de falar de uma tecnologia que é muito conhecida hoje dentro de um ambiente de escala, de network scale, e a gente está falando de web scale como Facebook, Netflix, não, perdão, Facebook, Google, and Tencent, uh, chamado PCE, que é Path Computation Element, que é descrito na RFC 4655. Uh, é claro... Uh, É claro, é um assunto um pouco vasto, mas eu vou tentar passar para vocês uma ideia de como, dentro de um backbone MPLS, e agora o PCL evoluiu, né? dentro de um ambiente de data center hoje, você pode ter engenharia de tráfego e escalar a sua rede sem as complexidades que você teria num ambiente distribuído tradicional. Uh, o que preconiza a RFC 4655 do PCE é que ele é uma entidade. Essa entidade ela pode ser um componente, uma aplicação ou um nó de rede. A gente fala de um router, um switch, que é capaz de calcular um caminho de rota com base em um gráfico e replicar as constraints computacionais, as restrições computacionais, como um ambiente de TE. Mas, na verdade, ele é muito mais além disso é uma ferramenta muito poderosa. Para se usar dentro de um ambiente de backbone, aí a gente vai lembrar e vai voltar um pouco para começar a poder fazer uma analogia para vocês de um, ambi um ambiente de MPLS, MPLS-TE. Uma pergunta: quem aqui tem experiência com backbones MPLS? Por favor, levante a mão. Quem aqui tem uma boa experiência com engenharia de tráfego, MPLS Traffic Engineering? Levanta a mão sim <laughs> então uh, para quem implementa MPLS TE sabe que uh, você tem quatro uh, elementos dentro do de um setup para um backbone que é a parte de link information distribution que é, geralmente está dentro de um IGP a gente está falando de ISIS né, de ISIS ou de OSPF v 3 a gente tem a Path Calculation, que é a Constraint Short Path, short, que é o algoritmo. A gente tem o Path Setup, que geralmente é baseado em rsvp E a gente tem a parte que é o Forward Traffic Down Tunnel, que é a maneira que você encaminha MPLS-TE. Ou seja, você montar o túnel, construir a LSP encaminhar esse tráfego na LSP. Então, existem várias maneiras de PBR, Pertunnel Selection VRF, Auto-Route, uh, uh, Affinity, enfim... Existem várias maneiras e alguma coisa de proteção de tráfego, como a uh, Fast Route, que é Traffic Protection, pode ser uh, Node Protection, Link Protection. Mas o principal ponto é o seguinte: que dentro de um ambiente uh, tradicional de MPLS, que é, a maneira que se computa o caminho, ela é distribuída, ou seja, uh, o algoritmo ele roda por nó, é per node, ou seja, é no router local. Você não tem uma visão global da rede. Então, uma coisa muito normal em backbones, por exemplo, é que o estatístico é separado do determinístico. Você tem sua rede P e você tem sua rede de por exemplo. E quando você vai pensar em proteção para caminho desse backbone, poucos, mas muito poucos, levam em consideração as possíveis falhas que você pode ter nesse trecho. Exemplo, uma rede ao qual eu tenho dois caminhos a partir daqui de Rosário para chegar em Mar del Plata, quando você faz a proteção, na verdade, a engenharia de tráfego, porque às vezes nem sempre um, o menor caminho é o melhor caminho, você vai levar em consideração os seus nós e sua rede P, mas dificilmente vai olhar sua rede determinística, sua rede DWDM. O que você vai ver se você tem banda e se tem, vamos dizer assim, condições de chegar até a link, mas você não olha. E uma das coisas que o PC garante, que o PCE traz de novidade, é poder tratar de uma maneira única a rede determinística, a rede estatística. Num processamento de MPLS, TE, tradicional, ou seja, distribuído, a natureza praticamente é local. Além de você ter... Como o router ele tem que pensar muito e fazer para fazer uh, fib fazer rib fazer distribuição de tráfego e calcular quais são os caminhos seja ele por record route ou poeiro uh, você tem um alto processamento de CPU no geral que ele vai consumir processamento seu e você tem que ter muita coisa adaptativa tem que configurar RFB, RSVP tem que ter auto bandwidth, tem que ter multipath e isso o, o, o PCL ajuda o PCL resolve alguns problemas, problemas intra-áreas de backbone, por exemplo, como o bin packing, que é, ah, eu tenho dois caminhos, como vocês estão vendo na figura, de A até E. Chegou, quando eu chego no roteador C para o D, já não tem mais banda e a LSP cai. Ou dead local schedule. Uh, para questões de intra-área, quem é naturalmente de backbone aqui uh, e de MPLS Sabe a dificuldade às vezes que se tem de se fazer um inter-AS ou de se fazer um carrier support carrier, que são tecnologias de merge para você uh, coadunar e ligar backbones distintos, regiões distintas ou ASs distintos. Uh, e isso o PCE também ajuda. Mas vamos lá. Quais são os elementos do PCE? O que é esse PCE que o Rogério está falando? O que, que é isso? Né? Como é que isso evolui? O que, que isso significa? Você tem alguns elementos. A gente eu peguei aqui uma, um Google Maps, por exemplo, de Rosário para tentar ilustrar para vocês bem. A gente tem os endpoints, que são os equipamentos de rede. A gente tem as constraints, que são as restrições. Ah, eu quero passar pelo caminho do, de A a D, mas não quero passar por C. Quero ir por D, porque lá tem um caminho melhor ou eu consigo proteger o meu caminho de WDM melhor. E você tem baseado nisso o que a gente chama de Traffic Engineering Database, que é a, a, a base de dados de computação para engenharia de tráfego. E aí a gente começa a falar do básico. Cara, ah, legal, então vou começar a ilustrar o que é o PCE. Uh, o PCE basicamente é, é, é um servidor, um roteador, tá? você pode ter um servidor standalone. A gente tem hoje uh, servidores que são open source, muita gente usa o PCE open source, e tem alguns fabricantes. Grandes fabricantes e pequenos fabricantes que já fabricam servidores de PCE, ele é parte ou não de um SDN controller, e basicamente o PCA, ele é feito para fazer computação complexa. Ou seja, ele é preparado para computar aquele caminho que tradicionalmente o seu backbone, e agora com a evolução do PCIe, por exemplo, o seu data center, de Spine, Leaf, dentro de um, uma rede close de multistage clause, não conseguiria tratar. Uh... Você tem um segundo elemento que a gente chama de PCC, que na verdade é o Path Computation Client, ou seja, é o roteador. É o elemento que vai tratar a base de dados, a TED. Uh, aí você fala, o tá, que, que é TED? Tá, seria a, o SPF V3, por exemplo, se a gente falar de SPF. Que é a base de dados que roda dos do, do Link Station Advertisements ali dentro. Uh, ou as TLVs do ISAS. Uh, que vai tratar isso e vai encaminhar para o servidor de PCE. A comunicação que tem entre o servidor de PCE ou router PCE e o PCC existe um protocolo baseado em TCP usado para isso que chama-se PCEP, que é o PCE Protocol. Não se enganem, PCE é uma coisa antiga. PCE é de 2004 e a primeira RFC do PCE, que foi a 4655, é de 2006. Aí fala, pô, mas o negócio está adormecido, igual um Godzilla, como é que isso apareceu? Na verdade, a necessidade de network scale, a necessidade de processamento em larga escala, fez com que web scales, começando, por exemplo, como Google, como uh, Tencent, começassem a olhar o PC como uma aplicação para olhar. Porque qual o problema dessas grandes redes quando começaram? Existia uma rede muito grande para atender milhões de usuários, muitos nodes, Uh, muitos backbones e muitas redes coadunadas, ou seja, de, do edge do servidor na verdade, né, passando pelo backbone close até chegar o edge e muitos caminhos distintos e entenderam que o PC era uma boa ferramenta para poder uh, olhar isso e tratar isso de uma maneira mais simples e aí a gente começa a entender o que é o PC. Se vocês olharem na figura, a gente tem dois backbones, né, um, dois domínios na verdade, uh, o XY e o KW. Né? Tem o um servidor PCE, um router PCC, o protocolo PCEP. Tá, Rogério, mas como é que uh, um servidor vai entender uma rede com 3 mil, 4 mil roteadores? É simples. O PCL é preparado para poder entender a, a tabela de, de engenharia de tráfego. Como é que isso vai? Existem duas maneiras. Uma pode ser direto do IGP, ou seja, você pode fazer um flood, o, CPL, o PCL vai lá e faz. Ele puxa, faz um flood da tabela uh, de engenharia de tráfego, da, dos LSA de engenharia de tráfego, e aí a gente, por exemplo, o SPF está falando de LSA tipo uh, 8, 9, 10. Uh, ou existe um protocolo mais novo que é o principal que é usado para o PCE, chamado. Uh, BGP Link State. Ora, o que, que é BGP Link State? o BGP OSPF, o BGP RSS? Não. Como tudo na vida que o BGP já tem mais de 20 anos se resolve numa Address Family, o BGP Link State é mais uma nova Address Family. Assim como tu tem Address Family VXLAN, Address Family VRF, você uh, existe a Address Family BGP LS. E a partir daí, os roteadores de uma Address Family... Específica de BGPLS, ele copia para dentro dessa address family uh, a TED, a database, e encaminha para o servidor de PCE para poder computar o caminho. Aí aqui um esquema mais ou menos para vocês de como é que funciona um servidor PCE, né? A gente tem o REST é uma, L, uh, uma LSP de entrada, o um plugin, na verdade, né? ele copia para LSPDB encaminha de volta, tá? Uh, o PCE, na verdade, pode ser um servidor, um router, uh, um switch, o PCC, na verdade, que é o equipamento, é o equipamento de rede, ou em alguns casos, existem deploys. Deployment que, o, o, no caso, o PCC é um NMS, é um servidor de gerência, né? E o PCP, que é o protocolo. E aí você pergunta: tá, legal, aonde eu vou colocar o PCE? Como é que isso funciona? Você, existem alguns modelos de PCE. Tá? Você tem um, um composite PC. o Composite PCE. O que é isso? É você pegar o um roteador, um Cisco, um Juniper, um Nokia, um, um Open Router, por exemplo, e rodar o PCE dentro dele. Ele vai ser o PCE da sua rede. Existe um segundo modelo que possivelmente é o mais usado hoje, que chama-se External PCE. Que você tem um servidor, uma entidade de PCE e esse servidor ele vai calcular o caminho da rede então na verdade esse servidor ele vai olhar toda a rede vai olhar todo o backbone vai olhar todo o data center e vai dizer para você quais são os caminhos que você pode usar quais são as constraints olha meu tráfego pelo caminho A está ocupado você pode mandar pelo B e a partir daí você vai gerenciar a sua rede vai fazer engenharia de tráfego a partir desse servidor existe o interdomain PCE que é usado geralmente e você também pode trabalhar com externo que é quando você coaduna, você junta dois domínios diferentes. E existe o gerenciamento baseado em PCE, que na verdade o seu servidor de gerência ele passa a atuar como um PCC. Tá? Uh, mas por que isso? Como é que isso funciona? Isso para mim ainda está meio estranho, não, não faz muito sentido ainda. Né? Por que, que eu usaria PCE na verdade? Uh, você. Começa a usar PCE quando você tem uma rede onde, por exemplo, você tem uma simetria muito grande de links. Né? E ela é esparsa. A combinação dos nós de backbones ou de áreas, uh, aí depende da maneira que está montada, que está desenhada a hierarquia do backbone de vocês, ou do data center, agora, né? mais recentemente, uh, você vai usar porque às vezes tem dispositivo que é low-end, que ele não suporta processamento, e, ou se você vai injetar um tráfego por aquele caminho, aquele uh, serviço pode estar saturado. Então, você usa o PCA para calcular, para dizer, olha, em algum momento, uh, se eu tiver um, um, uma resistência de caminho ali, se tiver um, um, não for um caminho ótimo para se passar, você vai sempre jogar por caminho, pelos caminhos alternativos. Né? Quando você tem interdomain, exemplo, o ESPA comprou o ESPB. Dois ISPs, você compra de um ISP compra o outro e você juntou a rede. Só que a informação do ISP que você comprou, que você está planejando a rede, ela ainda é obscura. Né? Você não tem certeza se aquele roteador que está lá consegue fazer o processamento necessário, se os links são suscetíveis a ter uma latência maior, ou a ter um problema de perda de pacote. Então você usa uh, o PCA para fazer uh, o cálculo de caminho. E também. Uh, para fazer um algoritmo, se o um algoritmo rodar de uma forma especial para que você sempre tenha uma maior disponibilidade de caminho. O PCE evoluiu ao longo desse tempo, mas nos últimos uh, sete anos teve uma imersão dentro do IETF para que o PCE fosse até emanado pelas web scales, uh, para que o PCE evoluísse. E os grandes fabricantes, como Cisco, Nokia, uh, Cisco Nokia, Juniper, a própria, por exemplo, Infinera, começasse a entender, a Siena, começasse a entender que o PC era uma coisa importante. Então, esse é meio que um caminho que o PC fez, né? e hoje a gente está falando já de Interlayer PCE. Uh, o PCE tem alguns modelos que você pode desenvolver e fazer o deploy dele. tá? Uh, você tem o Statler PCE, que na verdade ele é sozinho ele pode fazer a computação de todo o caminho da rede. Uh, mas não necessariamente ele é automatizado. Ele só faz quando o teu redend lá, na verdade, o teu uh, PCC pede, né? Ele olha na verdade a database de engenharia de tráfego e joga. Se aquele roteador que você está iniciando o PCE, uh, que é o teu nó principal de informação, se é que você precisa de caminho ao B, ele vai startar. Você tem o Stateful PCE, que, na verdade, ele é mais esperto. Ele, uh, ele armazena o que, é que o Stateful faz, na verdade. Ele olha toda a tabela de estado de todos os roteadores da rede. E manda para o PCC. E o PCC armazena aquilo dentro dele. E ele vai alimentar o PCE sempre uh, para formar os caminhos. E aí ele pode trabalhar de forma passiva ou ativa. Né? Ou seja, por exemplo, muita gente uh, em muitos deployments usa de forma ativa. Por quê? Permite que. A LSP seja delegada né? e uh, o PCE, na verdade, ele passa a ter o controle do caminho de forma automática. Uma vez que você planeja no servidor de PCE, você não precisa tomar mais ação em CLI. O PCE vai fazer tudo para você. Uh, tem uma outra maneira que é mais ágil, que é para quem tem o hábito, por exemplo, de fazer erro, de fazer, ah, eu faço. muita gente fala, eu faço engenharia de tráfego. Tá, Mas aí o cara faz um erro, né? ele pega três, quatro ropas e bota isso na mão, e marca ah, esse caminho aqui, vai ser a minha proteção, vai ser o meu caminho principal. Se, uh, meu caminho, vai ser meu caminho secundário protegido se meu caminho principal cair. Que você pode usar ele como PCI native para poder uh, fazer uma operação ágil de rede. E com a evolução do PCE, alguém aqui já ouviu falar em Spring ou Segment Routing? Levanta a mão. Amanhã tem uma, uma palestra muito boa de segment routing do Hernan Contreiras, da Cisco. Uh, segment routing, na verdade, é a evolução do MPLS no que tange LDP. Né? Uh, então, o, o, existe um, um trabalho muito grande de transformar o segment routing, as redes mais novas, né? uh, para trabalhar com esse segment routing uh, que é um source routing, na verdade. E o PCE, ele consegue trabalhar uh, em conjunto com o Segment Routing, uma vez que o Segment Routing, você... existem dois elementos comuns dele, que é o que a gente chama de Node-Seed é e Seed, né? Então, não mais tu precisa de LDP, você tem um, um, um range de, de label chamado sRGB que você delega para tua rede. E isso, automaticamente, o PCE pode fazer para você. Ele consegue responder uh, com o Segment Routing, por exemplo... A qualquer evento de falha de link ou de nó, uh, de forma automática. Então isso traz um ganho muito grande para uma uma rede vamos dizer assim uh, que tem uma boa escala, que você tenha muito elemento e que você hoje tenha que fazer um trabalho muito manual para se manter, uh, tentar fazer engenharia de tráfego em cima disso. Outras melhorias do PCE que a gente chama uh, o GMPLS para quem conhece Uh, rede determinística que sabe que a uh, GMPLS é intrínseco a DWDM, é uma rede ótica, e hoje, na verdade, está integrado ao PCE, o sistema de, de control plane de rede ótica para PCE, ao qual você consegue fazer um merge, é aquilo que eu falei para vocês no começo. Se você perguntar como é que grandes empresas, grandes web scales, que tem pô, milhões de usuários, como é que ela controla a rede toda? A grande verdade é que grandes redes como Google, Facebook, Tencent, Alibaba, algumas empresas como a TIT, hoje estão caminhando para isso, elas não olham mais a rede P e a rede determinística. Né? O PCE permite pra elas, a elas que elas vejam uma coisa única. Hoje, essas empresas elas olham o caminho, elas olham a disponibilidade de link. Elas não olham mais ah, uma rede ah, determinística ou estatística. E, como eu falei, ah, existe uma força-tarefa muito grande de usuários de PCE, por exemplo, ah, no qual o PCL pode trabalhar como um, o que a gente chama de soft interface. Ou seja, o PCL poderia substituir ah, o OpenFlow em alguns casos. Né? Uh, basicamente é o seguinte: hoje quando você tem uh, uma rede, vamos dizer assim, programável, em SDN, por exemplo, né? Você tem um elemento da controladora, você tem o que a gente chama, nós chamamos de soft de interface, soft de devices, que são os roteadores, e o PCS integra. Hoje existe um trabalho muito grande que o PCL se integra dentro do OpenFlow para fazer esse trabalho de encaminhamento de tráfego. E aí, eu falo um pouco uh, da capacidade que ele tem de funcionar como. Uh, com, com SDN, de trabalhar como uma softbound, substituindo aí algumas. vamos dizer assim. alguns cenários que existem hoje que a pessoa usa OpenFlow. Isso é muito usado, por exemplo, em, em cenários mais novos de data center, por exemplo. Né? E o que tem de. vamos dizer assim, de vigente, de estudo do PCE para as redes futuras, né? É o que a gente chama uh, de PCSCC, que é ele como uma central controller. É a substituição total daquela controle, daquela NorthBall interface de SDN pelo PCE. Ou seja, ele seu o serviço uh, de orquestração, na verdade, ele funcionar como pseudo-orquestração da rede, para tratar uh, encaminhamento e tráfego da rede. Esses são mais novos elementos que estão sendo desenvolvidos né, para tratar o PCE. E um, uma coisa hoje que se debate, né, uh, é o que a gente chama de ACN, que é Abstraction and Control of Networks. Qual é a ideia que se viu do PCE? É que no futuro próximo, né, você, a gente vai conseguir usar o PCE, por exemplo, já tem muito trial sendo feito uh, em redes, por exemplo, de, de data center, ao qual ele vai conseguir tratar qualquer coisa dentro do ambiente no que tange encaminhamento de tráfego. Uh, Existem algumas RFCs que estão sendo criadas em paralelo, como a Abino, por exemplo, é, mas a ideia é o seguinte: é usar o PCE para tratar no datacenter, inclusive redes virtualizadas. Para ele, não vai importar se é uma VM ou se é, uh, se é uma KVM, não importa o que seja, ele vai tratar aquilo como um nó e vai conseguir fazer o um encaminhamento de rede dentro desse ambiente. O PCA também é um protocolo seguro, ele suporta aí MD5 e TCPAO. Quem aqui conhece TCPAO? Alguém? Tá. TCPAO é a evolução do MD5. Ele é muito mais seguro e é o que novos dispositivos de interconexão TCP têm usado aí para autenticação e, e segurança de, de link de nó. Tá? Ele já suporta uh, TLS. E já tem uma abordagem de start TLS para encriptação e mensagem. Então assim é bem seguro. Quem hoje tem PC? Na verdade a gente tem as ferramentas de PCE, a gente tem open source como o Open OpenDaylight, Rio, por exemplo, e proprietárias, por exemplo, a, a eu por exemplo tenho experiência muito com o Marben, que é um produto francês na verdade, mas é um servidor de PCE bastante usado. Uh, tem a MetaSwitch, se eu não me engano, a MetaSwitch foi comprada Hall, pela Huawei, tá? A gente tem o Juniper Norte, que é uma, a ferramenta da Juniper para se fazer PCE. E na Cisco chama-se Cisco é, XTC, XTC, tá? E aí a gente. Vou tentar mostrar para vocês rapidamente que o meu tempo está acabando. Tá, o Rogério falou para caramba disso, de PCE, uma coisa nova. Como eu falei para vocês, se tivesse que falar aqui de PCE, teria que ser um tutorial de praticamente o dia inteiro. Mas é tentar mostrar para vocês que existe uma aplicação, um serviço, ao qual eu consigo usar em redes MPLS, em redes de data center, e eu consigo ter uma escala muito grande, uh, no qual eu consigo fazer engenharia de tráfego de uma forma automatizada. Tá? Então, isso aqui, por exemplo, é um roteador uh, com uma configuração de PCE, na verdade, usando uh, BGP Link State, né? Uh, sobre AES-AS numa caixa Cisco, iOS XA. vou tentar usar aqui. Ah, tá lá. Bom, ali, se vocês estão vendo ali, né, é... dentro já do, da configuração do router, você tem uma instância do, do, do aes aes você tem uma distribuição já do BGP Link State, dentro de uma área de backbone do aes tá? Dentro do processo BGP, aqui já vai a Address Family já dizendo que ele é um PCE. Tá? Aqui a, o IP do, do Neighbor PCE, né? um, um Neighbor normal, para quem configura BGP, para quem é acostumado aí com CLI, é um Neighbor normal, mas esse Neighbor aqui na verdade é o servidor de PCE, tá? e dentro da Address Family. Aí aqui, por exemplo, um comando para você ver a, o comando de BGP Link State. Aqui no Juniper, por exemplo, dele fazendo. Te, fazendo uh, pegando a configuração não de BGP Link State, mas direto da, da TedB. Tá? Uh, uma configuração de um router como PCC, uh, para ele poder trabalhar em sincronia com o servidor de PCE. E aqui, por exemplo, um servidor PCE, nesse caso aqui é um servidor de é, ODL, né? que é. São os Gimos, as threads que a gente configura para ele hab habilitar o servidor PCE. Né? Habilitando o serviço. Carregando. Aí, aqui eu já digo, por exemplo, quem são os caminhos. Ou seja, eu começo a popular as redes. Vamos supor que cada roteador, cada LACNOG, LACNIC, NANOG, ARIN, RIPE, APICOT, BPF, GPF, uh, sejam roteadores ou sejam caminhos. E a partir daqui eu começo a fazer as constraints. Eu começo a dizer, olha, meu caminho principal é LACNOG, NANOG, ARIN, HYPE, BPF. Meu caminho secundário é LACNOG, LACNIC, HYPE, APRICOT. E esse servidor, na verdade, ele vai pegar isso, vai passar para o PCC, quer dizer, o PCC passa para ele, ele computa isso tudo e ele consegue distribuir tudo isso para todos os roteadores da rede. E todos os roteadores da rede passam a entender que a engenharia de tráfego do caminho é essa aqui. Tá? Sem ocupar processamento dos, dos roteadores dos nodes. E aí, aqui, normalmente, quando você vai ver uh, tratar, fazer uma tratativa de CLI operacionalmente falando de um roteador com PCE, por exemplo, vocês vão ver aqui que não tem muita diferença de quando você trata com engenharia de tráfego tradicional. A única diferença aqui é que ele está dizendo que é um PCC e que isso é um PCE. Ele gera uma nomenclatura aqui e diz a, a PEF, né? Vamos dizer assim. Esse aqui que seja um erro ou um RRO, na verdade é a PF ao qual o servidor, ou, quer dizer o router vai fazer para entregar e montar as LSPs de Traffic Engineering. Então assim. O que, que o PCL traz de, de ganho? Né? Ele otimiza caminho. Né? A, ele consegue fazer uma engenharia de tráfego automática da tua rede sem que você se preocupe muito. Ele distribui a carga de tráfego de forma eficiente. Né? Você consegue fazer o que a gente chama de SRLG, que é Shared Risk Link Group, que é, na verdade, eu olhar minha rede estatística, olhar minha rede determinística, isso ser agnóstico, não importa quantos DWDMs, quantos caminhos, quantos roteadores eu tenha. O PCL vai tratar isso. Ele vai saber fazer uh, montar um caminho ao qual você nunca fique prejudicado ou nunca tenha altas. E se tiver altas, ele vai saber tratar isso de forma automática. Uh, ele consegue fazer proteção, assim como o Fast ou com IPLFA, que é uma outra maneira de você fazer proteção uh, em engenharia de tráfego, de um para um de 1 um para N, não importa. É, muita gente hoje que usa PCE, ou para data center, ou para backbone, usa o PCE principalmente para fazer a janela de manutenção, porque é uma segurança a mais. Porque quem usa PCE, tem uma estatística que ele chega a otimizar de 30% a 40% de banda no link. Por exemplo, não sei o que estou falando isso, o pessoal, por exemplo, do Google fala isso, de banda dentro dos serviços que ele tem. E uma vez que você tem a otimização de serviço de banda, de link... Você pode, por exemplo, planejar maneira janela de manutenção sem que você tenha altas de uma vez, que você já tem que ter os caminhos pré-computados uh, previamente para poder fazer encaminhamento. É, e entre outras coisas, eu poderia falar que há infinidade de coisas que o PC traz: restauração de caminho, é, proteção de caminho em larga escala, é, segurança de inter-AS, segurança para proteger, por exemplo, tráfego multicast para quem tem usa streaming. Mas, como eu disse aqui, é o meu tempo praticamente já acabou. <laughs> Estou olhando a criptomoeda, já disse. E a ideia para vocês é botar e mostrar para vocês que existe uma aplicação, existe uma feature, existe um serviço, ao qual algumas webscales já estão usando, alguns detentores de data centers estão usando. Fabricantes como Cisco, Juniper, Nokia, Infinera, Siena estão apostando muito em PCIe. e hoje muito release de software. Uh, para esses produtos já suportam PCE, embora talvez vocês não tenham ouvido falar, e é uma maneira nova de fazer engenharia de tráfego. tá? Obrigado pelo tempo, obrigado ao comitê do LACNOG para poder explicar, explanar para vocês o que é o PCE. E, enfim, é isso. Perguntas? Olá, Rogério, boa tarde. É, eu tenho duas perguntas, na verdade. Desculpa, o chat, né? É, a primeira pergunta é do Tiago, ele é do Brasil, e ele faz o seguinte questionamento: Rogério, no cenário de delegação completa dos túneis para o PCE, quais os cenários de redundância possível do software PCE? Pensando. Pensando que numa falha do PCE, todos os roteadores não têm mais condição de achar caminhos sozinhos. Uh, no geral, nesse tipo de cenário, as pessoas implementam dois servidores de PCE, um cópia do outro, para que você tenha sempre o backup da rede ou do algoritmo da TED uh, nos dois serviços. Então, se você tiver, porque é, é como se fosse um SDN, você nunca usa uma controle só, você usa sempre dois controles, e a mesma regra vale para o PCE. Então, se você tem um alta e você está confiando que aquele servidor, aquele serviço está fazendo a, a, a pré-computação e o deploy das suas LSPs. Dentro do, dentro do teu backbone, seja ele um backbone único, seja ele um backbone uh, inter-AS ou inter-sport Car carrier, é sempre recomendável que você coloque dois servidores de PCA. Ok, obrigada. A segunda pergunta também é do Tiago. E você confiaria a sua rede missão crítica inteira para um software controlador PCE nos dias de hoje? Ou ainda não estão maduros para isso? Na verdade, assim, são dois pontos aí. É, eu de, já de pronto eu confiaria, porque se uma Tencent, um Google e um Facebook confiam, eu também confio. É, o segundo ponto é, durante muito tempo, você tinha questões do tipo do PC, de fazer e ainda existem bugs. Não estou dizendo que não existam bugs em alguns produtos, né? Geralmente, uh, serviços que são de PCE que são uh, open source, como o o Ryu. É, open Light, eles estão mais, uh, vamos dizer assim, maduros. Mas, naturalmente, você tem bug. Por exemplo, quando eu tinha, já, já peguei casos de operação ao qual eu trabalhava, que eu estava trabalhando com um servidor de PCE, um serviço de PCE, e o meu link primário, ele como estava? Na verdade, ele, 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 ele dava um flap, aquela, aquela flapada. Ele perdia pacote e como estava para o outro. Esse tempo... E você tinha uma proteção, por exemplo, de IP fast Route. Para quem conhece MPLS Traffic Engineering, o Route é 50 milissegundos. Então, ele comutava em 50 milissegundos para uma proteção de nó ou de link. Mas o meu servidor PCE demorava 5 segundos para computar. Ou seja, havia uma, uma questão desconexa aí entre os ambientes. E isso tudo está sendo sanado. Então, hoje, se eu tenho uma rede em, em larga escala, ao qual eu preciso... Uh, ter, vamos dizer assim, uma proteção de caminho, tem muitos elementos. E eu rodo uma missão crítica, fatalmente eu confiaria a minha rede no PCE. Muito gracias. Obrigado. Rogério.